Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Esquentou muito mais. Olha só, ó. Parece que vem. Está bem escurinho pra lá, gente. Vai vir chuva. Olha só. Graças a Deus, né, gente, que vem vindo chuva. Amo chuva. Mas tomara que não venha temporal, né, gente? Senão, olha, eu fico apavorada.